Marcos, agora conta pra gente um pouquinho da tua relação com Gonzaga. Vocês tiveram muito contato? Que tipo de lembrança você traz? Tivemos alguns contatos, sim. É, como o pessoal vai ver no filme, a Dona Helena era complicada, entendeu? De conviver. Dona Helena, mulher do Mulher do Gonzaga. meu padrinho Gonzaga. E mamãe era muito bonita, tudo mais, que já chegou lá casada com meu pai e tudo, mas a Helena cismou que Gonzaga estava de olho na mamãe, e não estava, assim, um respeito, com o padre era um negócio muito sério, né? E Gonzaga disse: olha, quando um dia você tiver um filho, faça questão de batizar. E nem sonhava com isso. Na hora que mamãe fez sucesso, primeira coisa que ela fez foi falar: quero ter um filho. Aí meu pai foi, providenciou essa coisa aqui, chegou, né? E aí Gonzaga batizou. E Dona Helena, por sua vez, tinha um trauma com qualquer pessoa que ficasse grávida, que tivesse problema com gravidez, que ela não tinha conseguido engravidar. E não foi diferente comigo. Dificultou um pouco a convivência, mas não tanto. Gonzaga, duas, três vezes por mês, quando ele podia, aparecer lá em casa, que a gente passou a morar na Ilha do Governador. E foi na época uma queda dele, que ele saiu da fazenda, veio morar no apartamento da ilha, que era um apartamento maravilhoso. Mas só que aí foi a subida da mamãe, aí a mamãe comprou uma mansão. E aí Gonzaga gostava de ir para lá almoçar no domingo, tinha espaço, gostava de espaço. E Helena ficava com raiva disso, quer dizer, tipo assim, a empregada virou patroa, e tinha uma mansão, e tinha um filho, e era o Gonzaga que era o precursor, já estava na parte na cabeça dela, o negócio era meio complicado. E aí afastou um pouco a gente não tinha tanta convivência como gostaria de ter.